Antes de falar de mais problemas, pessoal, vou mostrar algumas das possibilidades de ou outros contextos onde eu posso aplicar essa questão do problema de máquinas paralelas, tá? Então, o problema de máquinas paralelas eu posso pensar num ambiente de processamento de tarefas, um ambiente fabril, mas eu poderia pensar, por exemplo, também em operações portuárias. Basicamente, o porto tem aqui o local onde o navio atraca, os guindastes portuários para retirar a carga. Isso aqui é o navio porta-container, né? Isso aqui é um porto de movimentação de contêineres. Depois, eu tirando a carga aqui do navio por esses guindastes portuários, eu posso colocar num caminhão. Desse caminhão, eu vou colocar no pátio do porto. E do pátio do porto, eu posso despachar depois para um trem ou outro caminhão. Tá? E aí, você se pergunta: ok, mas e onde é que entra a questão do processamento em máquinas paralelas? Bom, acontece que para os navios poderem atracar no porto, eu tenho ali um instante de chegada de cada navio, o tempo de processamento, qual foi o berço que foi alocado para aquele navio e, em função dessa alocação, qual é o instante de saída do navio nosso, tá? O que é interessante, a primeira solução, eu poderia ter uma primeira solução que seria a primeiro a chegar, primeiro a ser atendido, que é o famoso FIFO, né? First in, first out. E aí o que acontece? Daí eu dei desse jeito aqui, tá? Agora, eu poderia ter trocado essa alocação de modo que, por exemplo, N4 termina mais cedo, né? N2 termina igual, N5 também termina mais cedo, o N3 vai ter um atraso grande, por exemplo, tá? Mas aí é aquela questão, o que que eu quero? Suponha que eu tenho uma data de entrega, ou quero entregar o quanto antes N5 e N4, né? Enfim, eu tenho diferentes sequências aqui, ou alocações que eu posso realizar e que poderiam dar soluções diferentes aí, tá? E aqui é o nosso gráfico de Gantt representando aqui, por exemplo, berço 1, berço 2 e berço 3. Berço 1, berço 2 e berço 3, e assim por diante, tá? Legal, eu poderia também olhar o quê? Esse problema poderia ser pensado como eu tenho que colocar veículos em docas de CD para descarregar a carga desses veículos. Então, ao invés de navios, agora eu tenho veículos. E ao invés de berços, eu tenho docas, né, para colocar os navios, os nossos caminhões, aliás, nossos veículos, para ter a carga retirada ou até mesmo colocar a carga para despachar para os clientes, tá? Bom, pessoal, essas são as aplicações e na nossa última aula, aqui é a próxima, eu vou falar de Flow Shop e Job Shop, tá? Obrigado e até a próxima aula. Tchau.